Boa noite. Essa segunda-feira eu estou aqui na OLTV, TV, nas redes sociais, conversando com um sanitarista que foi ministro da saúde, conhecido de todos nós, um dos responsáveis pela implantação de um dos programas mais exitosos de saúde pública da história desse país, foi é o programa Mais Médicos, que abriu faculdades de medicina. Em várias localidades do país, desprovidas desse curso, né? e levou médicos brasileiros e estrangeiros para os rincões mais distantes do país, o que veio a favorecer mais de 60 milhões de brasileiros que não tinham acesso a médico no nosso país. Eu estou conversando com o deputado federal, aqui por São Paulo, o ex-ministro Alexandre Padilha. Muito boa noite, Padilha. Boa noite, Fernando. Poxa, é uma alegria estar contigo aqui. Parabéns pelo programa. Estamos aqui para conversar num momento trágico do país, né, Fernando? Uma tragédia humana que o Brasil já viveu na sua história. Chegamos a mais de 100 mil óbitos confirmados, 3 milhões de casos. E o que é mais grave, né, Fernando, é saber que podia ser diferente. São vidas foram perdidas e que essas mortes poderiam ter sido evitadas. Magília, eu resolvi. Bom, eu estou para te convidar faz um tempo já e resolvi, encaixamos a agenda agora. Mas é óbvio que o convite também tem a ver com, com esse trágico número aqui que nós atingimos no final de semana, que é o segundo maior do mundo, se não estou enganado, né? E óbvio que tem aí a, a Índia, que tem mais de um bilhão de habitantes, que está que provavelmente pode passar o Brasil em número de óbitos, porque tem sete vezes, oito vezes a população brasileira. Então, não é uma situação. Agora, a China, que tem a mesma ordem de grandeza, conseguiu controlar a situação de uma maneira muito mais eficaz do que o Brasil, com muito menos tempo do que nós, porque nós tivemos meses até o vírus chegar aqui, né? Foram três ou quatro meses de vantagem, vamos dizer assim, para nos preparar para a pandemia, mas o descaso do governo federal em relação a ela, desde o primeiro dia, foi tanto que nós estamos vivendo uma situação. E a minha preocupação é a seguinte, e eu começo te perguntando por aí. Quando nós conversamos em fevereiro sobre quais as medidas que nós teríamos tomado se nós estivéssemos no governo, Afinal de contas, nós pretendíamos estar governando o país nesse momento. Você me deu uma série de. uma espécie de protocolo que deveria ser observado em relação a várias áreas. E você, na, que, estritamente sanitárias, fora a parte econômica e tal, que nós discutimos em outra ocasião. Mas, naquela ocasião, você falava de quatro medidas sanitárias imprescindíveis, né? O isolamento social era a primeira e a mais importante. A abertura de leitos de UTI, você dizia: olha, nós quase dobramos o número de leitos de UTI no país, mas vai ser insuficiente para o tipo de vírus que nós vamos enfrentar. Portanto, nós vamos precisar mais UTIs, em função de, do fato de que tem que entubar pessoas, deixar às vezes mais de uma semana na UTI uma série de problemas que implicavam um aumento de número de leitos a questão das EPIs que são os EPIs são os equipamentos para os profissionais máscara, avental, luva, uma série de coisas e você falava também de um quarto de um quarto alguém tá está com o microfone alguém está com o microfone ligado aí você falava dos testes em massa da testagem em massa então, eram esses quatro elementos que você falava. Em fevereiro, estou falando de seis meses atrás, né? falava, em fevereiro, você falou, essas são as providências que têm que ser tomadas imediatamente. Aliás, você falava, o governo já deveria estar tendo tomado, já, já está tomando essas medidas, que nós sabemos desde dezembro né, quais são as características desse vírus. Então, em fevereiro, nós estávamos com esse diagnóstico. Se você fosse fazer um balanço geral, o governo federal não fez absolutamente nada, mas o país fez o quê dessas quatro medidas? O que foi possível? O que nós poderíamos dizer? Oh, isso foi feito parcialmente, totalmente, foi bem feito, foi mal feito"? O que pode ser dito dessas quatro providências? Oh, Fernando, primeiro é isso que mais assusta, né? Porque a grande vantagem que o Brasil tinha, e ainda tem, né? É que, como o outono e o inverno no Brasil vem depois, a gente tinha essa grande vantagem de já aprender com o que os demais países tinham vivido e tinham enfrentado, é, e, e fazer aquilo que deu certo nos outros países. Quando eu falei isso contigo lá em fevereiro, você até escreveu um artigo, na sua Sim. coluna da FRA de São Paulo, contou exatamente esses tópicos. Não é. Lógico, tem a ver com a experiência que a gente viveu da pandemia do H1 N1, 2009-2010, tem a ver com o, que a gente, o esforço de acompanhar, eu me interesso muito por esse tema, mas tem a ver com aquilo que era óbvio, já estava claro, consolidado pela experiência dos, dos demais países. né? É, o SUS, como você bem sabe, inclusive você foi prefeito aqui da, da cidade de São Paulo. É, é, ele é um esforço de três níveis de governo. Então, se tem alguma coisa que foi feita nesse país, mesmo parcialmente, isso aconteceu pelo esforço dos prefeitos e prefeitas, dos governos estaduais, da sociedade como um todo, e do Congresso Nacional ter aprovado medidas que permitiram que os governos municipais e estaduais pudessem expandir. Por exemplo, quando nós aprovamos que o orçamento desse ano era um orçamento de guerra. Provamos recursos para os estados e municípios permitiram que mesmo sem a ajuda do Ministério da Saúde né, até agora o Ministério não executou 50% do que foi autorizado os prefeitos e governos estaduais conseguiram abrir leitos foram abertos quase 10 mil novos leitos pelo Sistema Único de Saúde nesse momento no Brasil nesse esforço uma parte desses leitos leitos hospitalares que tinha um papel importante uma, uma parte menor obviamente de leitos de UTI tem um esforço de testagem muito abaixo ainda. O Brasil hoje está em torno. É, é o 62 em testes por cada um milhão de habitantes. O grosso, a expansão feita pelos governos estaduais e municipais. O Ministério da Saúde distribuiu quase 5 milhões de testes e tem 10 milhões parado no Ministério da Saúde até hoje, porque eles não compraram o kit completo. É uma coisa absurda né, essa situação. Então, a expansão feita pelos. Pelos estados e pelos municípios. E o esforço do distanciamento físico, que teve um impacto muito importante até metade de abril. A gente pega aqui na cidade de São Paulo, por exemplo, até dia 23 de abril, nunca esqueça esse número, que é a nossa cidade, até dia 23 de abril, a cidade de São Paulo tinha cerca de 900 casos novos por dia. A partir de 25, 26 de abril, passou a ter 3 mil. É exatamente porque o distanciamento social que estava em torno de 55, 56% Caiu. começou a, a, para menos de 50%, né? Então esse foi o um esforço que é um esforço é, é, feito pelo Sistema Único de Saúde, pelos profissionais de saúde. Tem uma coisa que os médicos, médicas, enfermeiros, fisioterapeutas aprenderam rapidamente. Aquela curva de aprendizagem foi como manejar esses pacientes, que é uma doença que não tem um tratamento que mate o vírus, mas que um conjunto de medidas de suporte, de internação precoce quando for necessário, de identificar se a pessoa já está com a saturação do oxigênio menor, os cuidados no UTI. Então, tem uma curva de aprendizagem importante. Eu acho que esse é um dos motivos pelos quais, quando o paciente chega num estado menos grave, a gente tem salvo muito mais pessoas na, na UTI. Que foi um esforço dos trabalhadores, dos profissionais. né? E, e, os, e a pesquisa, Fernando. Eu tenho muito orgulho, muito orgulho mesmo, daquilo que você é, deu um grande impulso de construção no país inteiro, que foi a expansão das universidades federais, o investimento da ciência e tecnologia. Porque, Fernando, é, é, você tem uma ideia, assim, por exemplo, eu, eu comecei a mexer com esse negócio de epidemia lá no final dos anos 90, quando fui fazer minha especialização aqui no HC. É, na Faculdade de Medicina da USP em infectologia. Naquele período, a gente tinha, sei lá, 10 grandes centros de pesquisa nesse campo, no país, que acompanhava o que estava acontecendo no mundo, tudo. O esforço que você fez da expansão das universidades federais, de constituir um grande investimento na pós-graduação do país, depois do Ciência Sem Fronteira, hoje você tem uma rede enorme no país, em cada canto, tem, em cada estado tem um grupinho ali. Conectaram com o que está acontecendo de melhor no mundo, conectaram com os melhores centros do nosso país, ou seja, especialistas que contribuíram muito, muito para os governos que quiseram tomar as melhores atitudes pudessem tomar. Então, eu acho que isso funcionou também muito bem assim, um, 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 uma presença muito forte de especialistas da academia, da universidade, das dados brasileiras de especialidades, é, que se posicionaram e trouxeram aí o, o, temas da ciência, temas bastante áridos, um linguajar quase popular, né? Virou discussão de todo mundo, conversa não de bar, porque não está tomando no um bar, mas conversa de de live, de videoconferência, conceitos da epidemiologia, da infectologia, em tudo a ver com os nossos pesquisadores, com as nossas redes que foram constituídas a partir do seu esforço de expansão das universidades federais pelo país. O, o Padilha, eu vou te fazer uma pergunta é, chata, mas eu, eu me sinto na obrigação de fazer porque eu estou muito incomodado com isso e eu não quero ter preconceito contra ninguém contra nada eu não gosto de alimentar preconceito sabe então eu gosto de saber das coisas e me posicionar à frente a elas de maneira muito transparente eu posso até depois rever mas eu não gosto de tomar uma posição sem antes ouvir quem entende do assunto eu uma coisa que eu acompanhei é que você foi vítima de muito preconceito quando você lançou mais médicos. Sabe? Você se apanhava de, de manhã, de tarde, de noite, simplesmente porque você, o conhecimento que você tem, você morou no Pará. Você, sabe, você atuou como médium em re, regiões, quer dizer, eu estou falando com uma pessoa que não que não aprendeu de orelhada nada. Foi em loco. Fez universidade, fez residência e depois foi em loco. Saber como é que o povo vivia, o que, que o povo precisava. E quando você tomou as decisões no Ministério da, da Saúde, você tomou com base na sua experiência de vida. Não foi só no que você aprendeu em livro. Foi do que você viu, do que você constatou. E, infelizmente, a nossa formação médica nem sempre leva o, o, o residente, sobretudo, para aquelas regiões para ele saber o que é o Brasil sabe Para ele saber o que é a saúde indígena, o que é a saúde da população ribeirinha, o que é a saúde no campo, sabe o que é a saúde nas periferias das grandes cidades. Porque, às vezes, o cara está a 20 quilômetros do centro de São Paulo e está numa situação tão precária quanto um sujeito que está no meio do mato. E a pessoa fala: ah, o cara mora em São Paulo, mora onde em São Paulo? Sabe? As pessoas não se fazem essas perguntas. E você sofreu, olha, foi demais o que você sofreu com o negócio do mais médicos. Porque você, simplesmente você, você queria mudar os indicadores de saúde do país: acesso a médico, acesso a curso de medicina, quantos profissionais nós formaríamos ao ano, compatíveis com o tamanho da nossa população, com uma distribuição mais justa desses profissionais pelo território. E agora eu vejo, me lembro da Ana Estela, minha companheira, o que essa moça apoiou com o negócio do Revalida. Gente do céu, porque ela queria simplesmente fazer um procedimento justo de reconhecimento de diploma de brasileiros formados no exterior. E nem isso conseguimos fazer. Depois virou uma grande saída o Revalida, mas até então era uma loucura e eu sinto não só porque se fala muito de autocrítica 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 eu não vejo da parte do das associações médicas sobretudo do Conselho Federal de Medicina uma reavaliação da sua própria do seu próprio posicionamento em relação ao Mais Médicos e ao Revalida e eu já coloco o Revalida no âmbito do Mais Médicos porque era tudo uma coisa só saíram várias peças de um quebra cabeça que nós montamos ali para dar conta do acesso ao médico. O Revalida era um desses componentes. Mas eu não estou vendo uma atuação do Conselho Federal de Medicina, e eu não estou fazendo uma crítica aos médicos, não, porque eu não me sentia representado pela Ordem dos Advogados do Brasil, e hoje eu me sinto. Hoje eu vejo na direção da Ordem dos Advogados uma diretoria, sabe, que quer que o Brasil dê certo. Eu não sabe não quer passar a mão na cabeça de ninguém mas quer que o Brasil dê certo com essa coisa de cloroquina que a gente sabe que é um charlatanismo grosseiro com essa coisa de minimizar o... Você não tá faltando da parte da categoria uma representação sabe que sem partidarizar porque eu tenho alergia à partidarização de tudo sabe e nós não estamos aqui falando de ser contra ou a favor do governo, mas pontuar quais são os dramas que o Brasil está vivendo. Quando você vê um jornalista que até outro dia estava na Rede Globo, dar uma declaração na CNN dizendo: olha, tudo isso é bobagem, que é a cloroquina do Bolsonaro. E ninguém fala nada, Padilha. Como é, como é que você vê isso? Eu não estou querendo flaflu, eu não estou querendo. Eu respeito muito as instituições, eu sei que tudo. As direções são temporárias, já já a própria categoria acha o seu, o seu caminho. Mas não está faltando uma palavra sabe, das grandes lideranças sobre o comportamento do governo, sobre a falta de ministro, sobre a, a demissão de do, duas pessoas conceituadas. A gente pode discordar, mas eram pessoas conceituadas na área dois médicos. Né? Um deles ficou 30 dias no cargo porque não viu condições de trabalho. E não tem um pronunciamento. É impressionante. É impressionante, Fernando. Inclusive, está começando a ter um movimento de questionamento a isso. Eu tenho tido muito orgulho da posição de alguma, de várias sociedades de especialidades. Até para todo mundo entender, né? A, a, a estrutura dessas representações da categoria médica tem basicamente dois sistemas, né? Tem um que é o do, do Conselho Profissional, que é uma autarquia federal, né? Sim. É, é uma delegação é, do Estado brasileiro de responsabilidade de regulação da atividade médica. Então, o Conselho Federal de Medicina e os, e os, os Conselhos Regionais. É, bastante quietos nesse momento, eu também concordo plenamente contigo. Assim, é, Obrigado tanto e... pelo ato médico. Uma guerra, o ato médico! E, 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 aí, e de, muito... repente, de repente, é. o, o presidente receita e E, e, muita, é, é, e muita gente questionando, assim, inclusive. E um outro sistema que é das especialidades médicas, né? Que aí você tem a Associação Médica Brasileira que, que reúne as especialidades. Essas parece que estão operando, né? Com, muita, com um posicionamento muito firme: a Sociedade Brasileira seren... de Infectologia. Sereno, né? É, a Sociedade Brasileira de Infectologia, a Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, a Sociedade Brasileira de Pediatria, a Sociedade Brasileira de Medicina Família e Comunidade ou seja, exatamente as especialidades mais. A sociedade brasileira de virologia, quer dizer, que é mais a sociedade brasileira de virologia, né? É patologia clínica, é, que tem se posicionado com muita força e, e questionando, inclusive, a postura de, de algumas das entidades. né? É, é, um, é uma pena, assim, e mais do que isso, tem deixado muita gente indignada, tem um movimento que está surgindo com muita força de questionamento em relação a isso por parte da sociedade de especialidades, é, por parte de lideranças de médicos e médicas, né, de é, um questionamento firme sobre isso, mesmo o Revalida, Fernando, é, só para você saber, desde quando o Temer assumiu, o, o Revalida foi uma criação, né? Você, você era o ministro da Educação, eu era o ministro da Saúde, a Anistela tinha a honra da Anistela estar lá no Ministério da Saúde, já estava é, por um tempo a gente trabalhando juntos. É, o Revalida a gente começou, né, com uma portaria, uma resolução, começando a experiência do Revalida. É, nós tivemos que transformar o Revalida em lei agora, porque desde quando o Temer assumiu, parou o Revalida, não teve mais uma, uma prova. Teve uma prova que não concluiu a segunda etapa. E, até parece hoje. que a fila tem uma fila de 15 mil profissionais. Existem 15 mil jovens médicos brasileiros que se formaram no exterior, que atuaram no Mais médico. Isso dá mais, mais dó, porque já atuaram aqui no Brasil, no âmbito do Mais Médicos, então conhecem a área remota conhece a periferia das grandes cidades, várias vezes em área indígena, área de quilombolas, conhece, conheceram essas as regiões que você estava comentando que o pessoal acaba não conhecendo na formação aqui, estavam dispostos, tão dispostos a atuar nesse momento da, da pandemia, e não são chamados, eles não são chamados porque o, o Bolsonaro não está cumprindo a lei do mais médicos que, é, que ainda existe para completar as vagas e também não fazem revalida. Então, os caras estão tá esperando desde 2017 para poder fazer a validação do diploma, fazer a prova, não tem edição do Revalida. No final do ano passado, a gente teve que transformar lá no Congresso Nacional em lei o Revalida para ver se o governo passava a ser, começava a cumprir uma lei, até como agora é que, não cumpriu. Como é que foi a manifestação do, do Conselho Federal de Medicina sobre né, o Revalida? Nessa, agora passou a ser a favor. Eles que eram contrário no primeiro momento. É, depois é, o, perceberam né, o, a importância do instrumento e depois até começaram a utilizar isso como um discurso para não aceitar o resto dos Mais Médicos, tudo. Então, foi favorável, é, foi favorável, inclusive, a transformação em lei. Nós fizemos questão, Fernando, na, na lei, a gente, inclusive, colocou o CFM para participar agora do acompanhamento do Revalida, como já estava na portaria, na época já participava, na, na portaria... É, é, interministerial, sua e minha, ou seja, participando da entidade, é, é, agora foram favoráveis. A gente aprovou no final do ano passado a lei, foi sancionada para a realização de duas edições por ano do Revalido. Até agora, o governo não cumpriu. Até agora, não cumpriu a edição do Revalido. Tem esses 15 mil médicos brasileiros que poderiam estar cuidando da nossa população agora nesse momento, estão impedidos de atuar como médicos no nosso país. E o Congresso tem como exigir o cumprimento da lei, tem como convocar o Ministro da Saúde para se comprometer com uma data? Tem qual é, o... qual é a saída no Congresso? Como é... O Congresso está operando remotamente. Vocês não estão podendo, com algumas exceções, né? mas estão operando remotamente. O que é possível fazer hoje um deputado para pressionar o um... um deputado da oposição? Como é que ele pressiona o governo? A cumprir a lei? A gente tem questionado, né? Essa história do Revalido, a gente já aprovou a convocação do ministro da Educação, aí teve a mudança do ministro da Educação. Você lembra que a gente aprovou, Bom, tá teve a quarto. mudança. É, é, já teve a mudança. É, encaminhamos para o Tribunal de Contas da União, porque está descumprindo a lei. Então, nós, um o de parlamentares, encaminharam para o Tribunal de Contas da União e agora o Senado resolveu. A aprovar uma nova lei que inclui, inclusive, crime de responsabilidade administrativa, o não cumprimento de duas edições por ano. Então, vem para a Câmara também. É um debate que vai entrar na Câmara nos próximos dias. Né? É, mas, e, e envolveu o Ministério Público, esses estudantes, esses médicos formados no exterior estão entrando também junto ao Ministério Público, questionando, inclusive essas medidas do, do governo no sentido de tentar fazer que sejam cumpridas né é, é, é absurdo é absurdo a gente está precisando de profissional médico é, tem uma das coisas que eu acho que é o grande né, são vários erros né mas tem um, um vácuo é, por parte do governo federal nesse momento da covid-19 Fernando que é a nossa atenção primária em saúde o Brasil tem essas equipes de saúde da família os agentes comunitários de saúde o núcleo de apoio à saúde da família, que é a equipe multiprofissional, as equipes de saúde bucal, espalhadas pelo país, que poderiam ser um grande exército de educação em saúde, de acompanhamento dos pacientes, orientação da Covid-19, né? orientação das famílias. Tem pacientes né, que tiveram a Covid-19, felizmente não morreram, mas estão ficando com sequelas, estão sem acompanhamento, poderiam estar sendo acompanhados nesse momento. Até para esse debate de reabertura das atividades econômicas, de volta às aulas, esse pessoal seria decisivo, e é decisivo ainda, porque ele tem o diagnóstico das comunidades. Então, imagina essas equipes completas com médicos, onde está faltando médico, a força que a gente teria para enfrentar a Covid-19, que infelizmente o Brasil não está aproveitando, né? Mas que eu acho que é um desafio para agora. Gente. Chegamos nessa marca trágica de 100 mil, é, o que, que dá para fazer? Né, para enfrentar essa situação, uma delas é essa: dar toda a força às equipes de saúde da família, atenção primária em saúde, tentar resolver essa coisa de, de convocação dos médicos formados no exterior, são 15 mil que estão aí para poder atuar, para a gente poder fortalecer a, a resposta à Covid nesse momento. Padilha, vamos falar um pouquinho de vacina, porque todo mundo é leigo no assunto, é um assunto complexo, né? tem uma corrida, uma boa corrida, né? Chineses, russos, ingleses, não sei se americanos também, certamente, né? Mas tem vários países do mundo anunciando testes, já ou na segunda fase, ou na terceira fase, e assim por diante. E isso gera muita esperança, né? Evidentemente que as pessoas querem resolver o problema, mas eu lembro que tem inúmeros vírus que não têm vacina até hoje. E que convivem conosco alguns há 30 anos, o vírus da AIDS, por exemplo, não tem vacina. Tem um coquetel, né, bastante eficiente para inibir, né, os sintomas e os efeitos do vírus no organismo, mas não significa propriamente uma cura. Não né? tem um outro caso, né, de pessoas que, por alguma razão até desconhecida da ciência, não tem mais o vírus no organismo. Está né, se procurando compreender isso. Mas, mesmo os, os vários coronavírus, né, muitos convivem conosco sem uma vacina. E, às vezes, tem uma discussão sobre ah, a própria imunidade de quem já teve o, o coronavírus, o, o Covid-19, que é um coronavírus específico. É, o Brasil, é, em que com, nós estamos tentando desenvolver a nossa vacina, nós estamos fazendo isso e apoiando outras iniciativas aparentemente o governo também está torcendo contra alguns países descobrirem a vacina Eu fico curioso como é que alguém pode torcer contra né o bom se tivesse três vacinas por uma melhor que a outra né? então tem que torcer só a favor né mas parece que o governo tem suas predileções ideológicas sobre sobre também sobre isso né? O que é paradoxal né, para quem está com problema do tamanho do Brasil. É, em que pé está a nossa ciência, o envolvimento da nossa ciência? E, por fim, ainda sobre esse assunto, essa liberação de verba, como é que funciona isso? É, Fala-se que os Estados Unidos já encomendaram o primeiro lote, que não, que não vai ter para ninguém, porque eles vão sair na frente. Ao mesmo tempo, o governo federal assina um MP dizendo que tem 2 bilhões para uma vacina. Isso ficou muito claro nas reportagens que eu li. O que isso significa na prática? Então, em que pé está essa situação? Como é que o Brasil está inserido nisso? Ótimo, Fernando Pino. Você está sabendo bastante, viu? você está entendendo de tudo, pô. Você está sabendo. <laughs> Vai saber de tudo, é, mas, mas assim, é, eu assim, nós temos dois grandes desafios, né? Primeiro é um desafio científico, né? Que é normalmente uma vacina, né, as grandes vacinas que foram descobertas, né? Demoraram de cinco a dez anos para serem descobertas. Estou falando assim nos últimos 20 anos de vacinas recombinantes, tudo, né? Então, o, o primeiro é o desafio científico. Não é fácil produzir, desenvolver uma vacina. É, sobretudo contra um vírus novo, né? E que tem uma família, a família dos coronavírus, não, não, a gente não consegue identificar uma, uma imunidade protetora por muito tempo em todos eles. Então, hoje tem um grande desafio científico, são mais de 120 projetos de vacina no mundo. É, o Brasil tem, um, tem um, participa de pelo menos três, quatro de desenvolvimento aqui no Brasil, né? O Instituto Butantan, um deles que está. É, é, Buscando desenvolver um tipo de vacina, né? É, então, a grande maioria desses, desses projetos é, ainda está em fase muito inicial, então não tem fase humana ainda. A gente tem mais ou menos 20 que já estão em fase de testes em seres humanos. É, o Brasil participa hoje de quatro projetos de desenvolvimento desses, é, de vacinas que já estão em fase de testes em humanos. Né? Todos eles são de vacinas descobertas, desenvolvidas por empresas internacionais, mas que o Brasil foi procurado por dois grandes motivos. Primeiro, porque nós temos instituições públicas aí, mais uma vez, o papel do Sistema Único de Saúde, de toda a nossa rede pública de ciência e tecnologia, dos financiamentos, das fundações estaduais de pesquisa, das fundações nacionais de pesquisa, papel da CAPES, do CNPq. Das fundações estaduais, tudo aquilo que você acompanhou e impulsionou com muita força. É, nós temos instituições muito reconhecidas internacionalmente, tanto na pesquisa de desenvolvimento de vacina, quanto na capacidade de produção. Por exemplo, o Brasil das Américas, é, tirando os Estados Unidos, é o único país com capacidade de produção para abastecer para além do seu mercado próprio. É, o Brasil já exporta vacinas. O Fiocruz, a gente exporta a vacina da febre amarela, da meningite, o Butantan. É, é, Exporta uma parte da sua produção de vacina da, da gripe ah, para os fundos internacionais da Organização Mundial de Saúde e tudo. Então, primeiro, um reconhecimento das instituições do nosso país. E segundo, pela infelizmente, pela nossa é, situação epidemiológica. Porque como a gente tem uma das coisas que você precisa para avaliar a vacina, é, na prática é, você vai testar se a pessoa vai desenvolver a imunidade. Né? Esse é um dos objetivos que você busca na vacina. Então, você vai lá, coloca a vacina dose o sangue dessa pessoa alguns dias, meses depois, vê o quanto tempo que ela desenvolveu anticorpos ou imunidade celular, que a gente consegue ver no laboratório, mas um dos, dos resultados primários da vacina é aquela pessoa não pegar a doença. Então, é, você testar essa vacina num país que está que com um grau de transmissão tão alto como o Brasil também é interessante. Então, esse é o primeiro desafio científico. Nós temos quatro projetos que são em parcerias com empresas internacionais, então não são daqueles que estão sendo desenvolvidos aqui no Brasil, que as nossas instituições são reconhecidas para serem parceiras nisso, e aqui no Brasil tem de fato essa que é a vacina de Oxford, que foi uma empresa ligada à Universidade de Oxford, que uma empresa multinacional a AstraZeneca compra é, é, essa vacina de óxido e começa a montar um modelo de produção internacional e faz a parceria aqui com a Fundação Oswaldo Cruz, com a Fiocruz e com a nossa Unifesp, nossa reitora Soraya é de fato é, já reconhecido pela Organização Mundial de Saúde como aquela que está na fase mais avançada de testes em humanos, né? É, essa que o Bolsonaro tem dito que não é daquele país, mas isso é de uma ignorância absurda, falando porque assim, o o Bolsonaro desconhece que a maior fábrica da AstraZeneca fica exatamente na China. Então essa é, é essa é, é, essa é a que de fato está nos estágio mais avançados. A segunda que está no estágio bem avançado também é a do Butantan junto aí com o um grupo estatal chinês que é chamada Sinovac. É, mas tanto as duas a previsão mais realista é da possibilidade de algum tipo de vacina com algum grau de eficácia que a gente não sabe ainda no primeiro semestre de 2021. Eu queria lembrar aqui, por exemplo, a vacina da gripe, né, que tem os vírus influenza e para influenza, a gente começou a vacinar a população lá nos anos 90, última metade dos anos 90, com um grau de eficácia que não era tão grande. Por isso, inclusive, que naquele momento os estudos mostravam que, ó, tem eficácia se vacinar Grupo de risco, então por isso só vacinava idoso no começo, gestante, criança, e, e mostrou que tinha eficácia em reduzir o risco de morrer, não de, de, de que reduzia. Imunizar. O, imunizar. da pessoa não ter aquela doença, igual as vacinas que a gente está acostumada, ah, tomou uma vez, não vai ter mais aquela doença. Então, eu acredito, inclusive, né, é, que o mais provável é que a gente venha a ter. É, eu estou confiante que a gente venha a ter no primeiro semestre de 2021, o mundo venha a ter, algum, algum tipo de vacina que tem um grau de eficácia ainda não ótimo, mas que possa ter um impacto na redução, sobretudo nos, nos casos mais... Nos, nos grupos de risco, que é mais suscetível a ter um, um caso mais grave ou aquelas pessoas que são mais expostas. E aí, é, a estratégia de vacinação vai depender muito do, do resultado de eficácia desses estudos. Então... Essa é a primeira coisa. Esse é um desafio científico. né A gente vira descobrir essa vacina. Acredito que é possível que a gente tenha uma aí é, no primeiro semestre, podendo já começar a ser utilizada. O outro desafio é do acesso, é de você produzir. Eu ia te perguntar justamente é isso. É isso. Você produziu... As pessoas, bom, descobriu. Vamos supor que descobriu a cura. E aí? Como é, é como é que, mas como é que funciona do ponto de vista internacional? Como é que funciona. Essa questão da produção e distribuição. Ou seja, o laboratório escolhe para quem vender, por quanto vender. Se os Estados Unidos quiserem comprar todo o primeiro lote, é deles, e por que critério? Como é que funciona isso no conserto entre as nações? Como é que essas coisas se organizam? A OMS tem participação nisso? Enfim, tem uma logística para proteger o planeta? Ou seja, vamos começar por onde está mais grave. Como é que funciona? É, esse, é o, esse é o grande embate, esse é o grande desafio, que é um desafio iminentemente político. Político, inclusive. Né? Né? Hum. A, a, e que já ficou explícito, por exemplo, na Assembleia Geral da Organização Mundial de Saúde, que aconteceu em maio, essa foi a grande briga. Porque alguns países que tradicionalmente né, fazem a defesa é, de ver a saúde mais como um direito, da, do, que seja uma descoberta da ciência, seja um bem público, é, é, forçaram para que tivesse na declaração final da Organização Mundial de Saúde qualquer vacina, qualquer medicamento se tornasse um bem público, e obviamente os Estados Unidos foi contra a, a votação, é, essa decisão na, na, na declaração final. É, você, você sabe que esse é um tema, está presente, inclusive, nos acordos é, comerciais, a, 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 a MC já teve que, inclusive, regular sobre isso, tem um, os acordos os acordos TRIPS, que que, que faz inclusive essa ressalva. Né? É reconhecido internacionalmente no nas regras do comércio exterior que um país exigir que um produto, de, um bem da saúde, que, se, que sirva para salvar a vida, seja um bem público e que possa inclusive fazer aquilo que a gente chama da licença compulsória, ou seja, para a empresa, se ela quiser. Comercializar naquele país, ela tem que autorizar que qualquer outro laboratório privado, qualquer outro laboratório público possa produzir. Então, esse é um jogo de negociação que eu diria que é o segundo grande desafio que nós temos. Todo mundo se assustou muito quando, há três semanas atrás, como eu estava lembrando aqui, o Trump anunciou que os Estados Unidos. É, haviam comprado é, todo o estoque inicial de duas empresas é, dos Estados Unidos que estão desenvolvendo vacinas. São vacinas também ainda que estão sendo testadas ainda, o grau de eficácia não se sabe qual, mas os Estados Unidos já teriam comprado antecipadamente todo o estoque, para, o possível estoque para 2020, uma parte para 2021. E esse é um problema real, por isso que é, um bem como esse não pode ser monopólio de uma empresa. Eu sou favorável que a empresa que desenvolveu ela recupere o seu investimento. Você pague por isso está correto. O problema é que às vezes eles querem praticar um tamanho de lucro que é absurdo, Fernando. Vou te dá um exemplo? A Gilead, que é uma empresa dos Estados Unidos, ela registrou um primeiro antiviral que pode ter algum grau de eficácia para a COVID-19, reduziu o período de internação em UTI, que é o ela registrou esse medicamento a 4 mil dólares o tratamento nos Estados Unidos. Agora, o que é impressionante? É, é O custo para produzir esse medicamento é menos do que 30 dólares, ou seja, é um lucro de mais de 100 vezes por tratamento. E essa empresa recebeu 72 milhões de dólares do governo americano para desenvolver esse medicamento, porque era um, era um medicamento que inicialmente se imaginou para utilizar é, para o ebola. Então. A, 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 o, o, toda a estrutura militar nos Estados Unidos tinha muito interesse no desenvolvimento, tem um investimento pesado do Estado americano, do como a grande maioria, a grande maioria das empresas, elas se utilizam de subsídios do Estado, a maior parte das vezes é uma parceria, né? é, ou se utilizam de institutos de pesquisa que são públicos. No caso aqui no Brasil, para testar, avaliar, vai se utilizar, se utiliza no sistema de saúde para recrutar os pacientes. Então, esse é o tamanho do lucro que algumas empresas pretendem ter. Então, se você mantém o um monopólio para uma empresa, você tem o um risco, ou do Trump chega lá e compra tudo, então meia dúzia de países compra todo o estoque de vacina de meia dúzia de empresas, porque esse é esse o número de empresas que podem desenvolver uma vacina como essa, ou elas quererem praticar um lucro absurdo. E o que assusta muito a situação do Brasil nesse momento? Primeiro, o isolamento do Brasil nesse jogo internacional. Você tem, você tem verdadeiras coalizões que são montadas entre países para discutir o acesso à vacina, ao medicamento, no enfrentamento de uma pandemia como essa. Então, o, o debate do acesso à vacina, você tem é, duas grandes coalizões: uma liderada pelos países é, de renda elevada, onde o Brasil sempre fez parte, embora seja um país de renda média, é, de renda média porque tinha uma certa liderança na saúde global. Então, o Brasil, é, o próprio México a Índia sempre por ser um grande produtor de medicamentos, a indústria farmacêutica muito forte, a própria China sempre participaram dessa coalizão. O Brasil está totalmente isolado nesse jogo nesse momento. E você tem um outro que é um fundo para os países de renda baixa, que em geral são é organizado com uma parte da indústria farmacêutica, alguns países das sedes das indústrias farmacêuticas que buscam garantir o acesso à vacina, ao medicamento. Para os países de renda baixa, mas em geral, por exemplo, o que aconteceu na H1N1? H1N1, é, é, as, as primeiras vacinas que surgiram abasteceram o hemisfério norte. Né? É, o Brasil conseguiu fazer um grande programa de vacinação na H1N1, na gripe suína lá, 2009, 2010. Governo Lula, o ministro temporário, era o ministro da saúde, eu era ministro da coordenação política, porque a gente ensaiou ali. A primeira grande transferência de tecnologia, uma política que foi desenvolvida a partir do final do governo do presidente Lula, deu com o do governo da presidenta Dilma, que era o quê? O mercado brasileiro público é enorme, toda vacina tem interesse em participar do SUS, por conta do tamanho do SUS e do reconhecimento internacional do Programa Nacional de Imunização. Então, a é o seguinte: quer introduzir a vacina no SUS, a gente topa, desde que transfira toda a tecnologia para o Brasil, e na época foi transferido para o Instituto Butantan e o registro da vacina ficou no nome do Instituto Butantan. Então isso permitiu que o Brasil, por exemplo, em 2010, fosse o país que mais vacinasse no sistema público. Então a gente tem é, é, duas coisas para comemorar nesse debate todo aí, Fernando, que é o fato tanto desse acordo da Fiocruz quanto do acordo do Instituto Butantan. É, nós fomos visitar a Fiocruz, o Congresso Nacional foi visitar a Fiocruz, fizemos uma reunião com o Butantan sobre isso. Os dois acordos são de transferência de tecnologia aberta. Ah. O que é isso? A AstraZeneca Oxford está transferindo o conjunto da tecnologia para a Fundação Oswaldo Cruz. O registro da vacina vai ficar no nome da Fiocruz. Por isso que, inclusive, o preço é um preço bastante interessante, porque esse valor, essa medida provisória, foi construída pelo Congresso Nacional. Nós vamos lá na Fiocruz. A Fiocruz falou qualquer os valores. A comissão do Congresso foi junto ao governo. É, tá, o investimento vai ser de 1,9 bilhões de reais. Isso para comprar 100 milhões de doses e para comprar toda a transferência de tecnologia. Só para se ter uma ideia, o Trump comprou por 1,9 bilhões de dólares 100 milhões de doses das duas empresas dos Estados Unidos, sem a garantia de então, tecnologia com o ah. um laboratório público dos Estados Unidos. Então, se a empresa quiser mudar o preço, que é sair dos Estados Unidos e ele ficar sem a vacina, ou vai ter que pagar um valor muito maior. Então, a gente está é, pagando um valor equivalente, né, cinco, seis vezes menor, se a gente for fazer a conversão do dólar para o real, e com toda a transferência de tecnologia. O que pode fazer com que a Fiocruz, se essa vacina der certo, é, a Fiocruz vai poder não só produzir para o Brasil, mas também se preparar para ser uma exportadora para esses fundos internacionais. A mesma coisa do Instituto Butantan. É o mesmo acordo que está sendo feito pelo governo do Estado, o grupo estatal chinês, também de transferência de tecnologia, a vacina vai ficar registrada pelo Instituto Butantan, o que pode significar um avanço importante para o Brasil poder deter essa soberania da produção entendi. dessas vacinas. Só uma dúvida: se eu entendi bem, o valor paga o mesmo: 1,9 bilhão de dólares. Não, 100 não, o, de não, não, não. Não, não, não. O do Trump é 1,9 bilhão de dólares, o do Brasil é 1,9 bilhões de reais. Ah, de reais. De reais para comprar 100 não, milhões de, de então, doses. Não, entendi. Então é um quinto mais do a Transferência, é um quinto, é um quinto e um com quinto a de tecnologia. E com transferência de tecnologia. É, é. Padilha, nós vamos nos encaminhando para o final e eu queria, eu queria te perguntar uma coisa. Tem uma perspectiva. Bom, você fala assim. Até o final do ano, como é do ano que vem. Mas aí tem produção, tem não sei o quê. E tem uma previsão muito sombria sobre outubro. Porque muita gente falou em maio que nós íamos superar 100 mil mortos em agosto. Teve gente que ainda foi na casa depois da vírgula quase e falou olha, só, em final de agosto vão ser 120 e poucos mil mortos. Em maio, o pessoal estava fazendo essa projeção. E tudo indica... Que, infelizmente essas projeções que tinham uma cláusula, se nada for feito, vai acontecer tal coisa. Porque ele sempre tomou o cuidado de dizer que o governo está na mão do governo tomar as medidas. Então, se nada for feito, o Brasil vai ter 120 mil mortos em final de agosto. E agora essas mesmas fontes estão projetando um número assustador de ao final de outubro. Nós poderemos chegar. Eu tenho até medo de falar, juro por Deus, sabe? Eu tenho, eu fico contido, 200 mil óbitos no final de outubro. Eu torço para você dizer que esses números são exagerados, que não é bem assim, mas eu tenho que te perguntar, porque quem está nos ouvindo quer saber: existe o um risco concreto da gente chegar a 200 mil óbitos no Brasil? Existe, Fernando. Existe porque, é, primeiro, o Brasil é o único país do mundo que está há sete semanas seguidas com mais de mil óbitos por dia. Nenhum país. Você lembrou bem no começo aí, a China né, controlou rapidamente. Todos os países, mesmo os Estados Unidos, é, em 60 dias, conseguiu atingir uma certa estabilização é, em relação ao número de mortes. O Brasil é o único país que continua crescendo caem em algumas regiões, mas cresce em outras, né? E a gente está mantendo um patamar superior a mil mortes por dia, a sete semanas seguidas. Nós estamos a 14 semanas seguidas com a taxa de transmissão maior que um. Então, é, é muito assustador mesmo. E eu não descarto, eu realmente não descarto a possibilidade real da gente chegar a, a, a um número como esse em outubro. É Sobretudo quando a gente pega também o que tem de subnotificação, porque a gente tem 100 mil óbitos confirmados e temos quase 20 mil aguardando o resultado final do exame, né? Então, hum. já temos isso. Então, quando você considera esse número, não descarto que a gente possa chegar, é, sobretudo, se essas medidas de reabertura continuarem com a, com a velocidade é, absolutamente irresponsável em alguns casos. Né? Esse debate da, da reabertura. Né, das aulas presenciais, o, o que mobiliza né, o número de trabalhadores da educação, é, não só as crianças, mas trabalhadores que têm hipertensão, têm diabetes, pessoas que trabalham, às vezes, na cozinha da escola, na parte administrativa, os professores e professoras. Né? É, um, é, um, é um volume muito assustador de pessoas que podem se mobilizar nesse momento, o que impacta isso no transporte coletivo. Né, sem nenhum investimento na infraestrutura nas escolas. Né. Você pega a rede pública no estado de São Paulo que está fechada, as portas estão fechadas aí desde de março. Não tem um investimento sequer. Tem escola, a gente sabe que tem escola que não tem lugar para lavar a mão. Né. O Tribunal de Contas do Município fez uma avaliação aí no final do ano da rede pública municipal na cidade de São Paulo. estava tá vendo falta de, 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 de até vi uma estrutura melhor, você sabe bem disso, que a, a estrutura da rede, inclusive da rede própria do município, tem estrutura melhor, agora a parte de manutenção estava é, absolutamente esvaziada, então não tinha papel higiênico. Né, Imagina, vai ter álcool gel, né, vai ter produtos de desinfecção que são necessários nesse momento, é, a, a média de alunos na rede pública estadual é de 40 a 50 no ensino médio por sala de aula, então é, é, se a gente for partir para a retomada de um conjunto de atividades como estão sendo planejadas, eu acho, a gente corre um risco real de chegar a esse número assustador de 200 mil óbitos em outubro, ou no, que seja no, no final do ano, né? É, mas esse crescimento permanente é, não só a manutenção da taxa de transmissão maior que um, ou seja, né, ou seja o que faz o que fala ainda muito, não a curva está é crescendo. Né? É, é, que está crescendo com muita força, e, e, e o número de óbitos maior que mil por dia, o que é, de fato, assim, é o único país que mantém essa taxa tão elevada. Né? A gente está vendo vários países crescerem, né? A Índia também tem um líder de ultradireita, lá o, o Mod, né? é, mas mesmo lá, assim, a gente tem 2 milhões e 300 mil casos na Índia, mas tem 45 mil mortes, né? É, e a, acho que a Índia tem um risco é, crescente ainda, né? E se tem uma, uma falta de estrutura assustadora do serviço de saúde, muito pior do que a, a nossa situação, né? mas o Brasil continua com patamares muito elevados e, de fato, preocupantes. E, e eu, eu acho, sinceramente, o pessoal tem que trabalhar num conceito que eu acho que é o um conceito real, que é a gente tem que desenvolver uma espécie de uma autoridade sanitária. É, é, não é paralela, não é um shadow cabinet da autoridade sanitária, não é isso? Mas, mas é, isso. é mas é uma autoridade sanitária que seja o somatório de esforços dos governos estaduais, dos governos municipais, do Congresso, do Judiciário, da grande imprensa, da academia, é, disputando com, com com as atitudes irresponsáveis do atual governo. Né? Por exemplo, isso que fez o STF semana passada, porque o Bolsonaro vetou o projeto de lei de proteção na área indígena, que eu sou coautor inclusive. O STF foi na semana passada tomou tomou uma decisão, exigindo do governo um plano, quando o Ministério da Saúde desapareceu com os dados do Portal do Ministério da Saúde, a imprensa o se... STF, a imprensa se mobilizou junto com os gestores estaduais e o STF obrigou o Ministério a colocar do jeito que era. Então a gente vai ter que constituir uma autoridade sanitária, é, que é uma, uma, uma coalizão aí da sociedade, da imprensa. Do Ou contexto. seja, nós temos que fazer uma mobilização para proteger o país do governo. No fundo, é isso. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. O governo resolveu se associar ao vírus. Né? É isso, é isso. Ele lidera a expansão do vírus. Porque o Bolsonaro botou uma coisa na cabeça, o que eu estou convencido que é um grande erro, além de uma irresponsabilidade, que é. Só vai estabilizar a pandemia quando todo mundo se infectar. A questão é que isso significa muitas mortes. E... Sabe qual é o problema, Padilha? Para ele, 0,1. Vamos supor que morram 200 mil pessoas. Dá um por mil. Para ele, a cabeça dele, é que é uma pessoa que enaltece torturador, que enaltece. Ele vê a vida como uma guerra. Ele não vê a vida como uma. Uma sociedade que tem que se proteger, que todo mundo é importante, que todo mundo tem seus direitos na Constituição, Ele não vê assim. Ele vê o seguinte: olha, vai morrer um por mil. Tipo, e daí? Um por mil não vai acabar com o Brasil, então é melhor que morra logo. Sabe? Se faltar UTI, respirador, dá alguma coisa para cara, quem sabe o cara se cura, entendeu? Diz que a gente está tratando a maneira como ele lida é de um descaso com as pessoas pô esses dias ontem foi dia dos pais rapaz eu vi um médico de 30 e poucos anos morreu pai de gêmeos você viu isso acho que é Lucas o nome dele viu? o negócio pô, como é que alguém não se sensibiliza com uma coisa dessa todo mundo ficou com lágrimas nos olhos de ver dia dos pais pô cara deixou eu dois filhos pequenos trinta e poucos anos o cara celebrando o fato de ser médico e tá podendo ajudar vai para o Monte e não sai eu não sei, cara a impressão que eu tenho é de que ele vive num mundo paralelo assim, é uma, é uma, uma espécie de, de psicopatia mesmo, sabe de falta de sensibilidade total ah, vai morrer 200 mil sabe, qual é o problema Estamos 200 milhões de pessoas. Se morrer 200 mil, tipo assim, não vai fazer falta, entendeu? Essa, é, tô, essa é a cabeça é, dele. É, eu estou convencido disso também, Fernando. E o, o grande erro nisso, né, além da irresponsabilidade, da atitude genocida, é que eu também estou me convencendo cada vez mais que o mundo, os investidores externos, o mundo da economia, não vai fazer essa separação entre salvar vidas e salvar a economia. Eu acho que não tem uma não, economia que se recupere. Isso. Não tem uma economia que se recupere sem o país mostrar que ele consegue salvar vidas, que consegue estabilizar a pandemia. O Trump, é. que, ele, que ele mimetiza, ele imita o Trump. Ele faz, pode ver, 48 horas depois do que o Trump fez, ele faz. Ou ele é clor... um filho dele. A cloroquina foi um exemplo disso. É, é sempre assim, 40 horas. Acho que eles ficam com a TV ligada, né? porque ele, ele fica assistindo o Trump, né? ele mostrou, ele fica assistindo o Trump e para fazer 48 horas de, depois ele faz igual, igual, fala que teve fraude na eleição, fala que a cloroquina cuida, tudo igual. Só que tem que, o Trump pode perder a eleição, justamente em virtude desse comportamento irresponsável. E é raro um presidente perder a reeleição nos Estados Unidos, não é comum. Isso pode acontecer daqui a 87 dias. Sabe por que eu sei que 87 dias? Porque eu tenho amigos americanos que me mandam um WhatsApp, falta 87 dias. <laughs> Mas daí eu falo para eles: oh, não fala isso para mim, porque no nosso caso aqui, falta se, o muito. Não, se o Rodrigo Maia não aceitar o pedido de impeachment, são dois anos aqui de destruição. Eu fico bestificado de ver o Congresso Nacional com 50 pedidos de impeachment agir como se nada estivesse acontecendo. Então é uma coisa gente morrendo mais de um, sei quantos milhões de empregos né, destruídos e as coisas evoluem como se nada estivesse acontecendo. Eu eu fico perplexo como professor como cidadão para mim causa enorme perplexidade o que está acontecendo no Brasil. Como é que nós conseguimos naturalizar o horror do governo Bolsonaro? Mas, enfim, Vadir, eu queria te agradecer muito a possibilidade muito de conversar legal. com você aqui no painel, as explicações que você deu, que certamente vão ser muito úteis para quem nos assistiu. E vamos torcer para você continuar a tua atuação parlamentar junto a essa bancada que está fazendo a diferença no Congresso Nacional. Parabéns para o PT. O PT está realmente. O partido que mais aprovou e apresentou projetos de lei para enfrentar a pandemia, o PT. Realmente está tendo uma atuação inestimável para o país. É uma pena que tenha muita gente que pense que foi o Bolsonaro que tomou as medidas que o PT tomou e ele teve que acatar, porque senão a gente ia derrubar o veto dele no Congresso Nacional. Mas eu fico feliz de estar bem representado no Congresso, como muitos dos que nos ouviram hoje. Eu queria te agradecer muito essa oportunidade. Eu que agradeço, Fernando, adorei poder participar, parabéns pelo seu programa. Nós temos um grande desafio agora, Fernando, que é, assim como foi a aprovação do Fundeb, a gente fazer uma injeção de incentivo, de força para o Sistema Único de Saúde. Esse é o debate que vai entrar nas próximas semanas. Amanhã, o Conselho Nacional de Saúde lança, a partir da manhã uma grande campanha para a criação de um piso emergencial para a área da saúde para que o recurso que foi autorizado esse ano foram quase 40 bilhões de reais seja uma espécie de piso para o ano que vem que a gente não tenha que voltar no ano que vem à míngua que era da, da, da emenda nacional 95 não, até porque do não vai dar, né? de 20 anos é Você isso não vai conseguir esse. esse é o debate dos próximos dias afinal pessoal eu queria agradecer a audiência de todos Toda segunda-feira, às oito da noite, nós vamos estar aqui, sempre na presença de um convidado ilustre para nos informar, nos esclarecer sobre temas importantes para o Brasil, para a América Latina e para o mundo. Agradeço a audiência de todos. Obrigado, Padilha. Boa noite. Beijo em casa. Beijo na neném. Vamos nos ver brevemente. Um abraço. Abração.